E a primeira notícia de hoje é que as equipes de projetos especiais, ensino e capacitação da Secretaria de Estado da Defesa Civil, chamada SEDEC, se reuniram hoje com integrantes do movimento dos atingidos por barragens. Esse movimento se chama MAB. O intuito era dialogar sobre ações de segurança, de mobilização e de prevenção para as famílias que vivem ali no entorno das barragens aqui do estado. Quem tem mais informações é o Júnior Medeiros. Devido aos diversos acidentes ocorridos em barragens nos últimos anos, é evidente a necessidade de um monitoramento que seja realizado constantemente. Além do monitoramento dos reservatórios, ações voltadas para as famílias que moram em áreas de risco se tornam fundamental. Este ano, o período de chuva foi bem intenso em todo o Piauí, de norte a sul do estado. Agora o trabalho fica por conta do IDEP, que é o Instituto de Desenvolvimento do Piauí, junto a outros órgãos como a SEDEC, Secretaria de Defesa Civil do Estado, para o monitoramento das famílias que moram em torno das barragens. Todas as unidades federadas estão direcionando seus esforços para construir planos estaduais e parte desse processo significa ouvir os segmentos vulneráveis, agricultura familiar, comunidades quilombolas, comunidades indígenas e atingidos por barragem. Nós temos um carinho especial por essas comunidades, porque nesse momento vários órgãos do estado estão direcionando esforços para fazer o mapeamento de risco. O IDEP, por exemplo, vai fazer o plano de prevenção de desastres para as barragens, né? A SEMAR faz o monitoramento sistemático e a Defesa Civil atua nas campanhas de prevenção, resposta e reconstrução em caso de desastres naturais. Nós também estamos já aprimorando ações educativas nas áreas de barragem. Ou seja, nós vamos implantar em muitas das comunidades que estão próximas a regiões de barragem os chamados NUDECs, que são os Núcleos de Defesa Civil, para empoderar essas comunidades, tornando elas mais resilientes. Importante para essas famílias que acabam sendo as mais atingidas quando há algum rompimento ou vazamento das águas dessas barragens.